Eu quero comprar alguma coisa na Black Friday. Faça um acompanhamento daquilo que você quer comprar, com pelo menos um acompanhamento de 48 horas antes, para eu verificar se de fato o desconto que está sendo me oferecido pela campanha Black Friday é real ou não. Verifique se de fato existe um endereço físico da empresa na página da internet, se tem lá todas as informações referentes, como CNPJ, endereço da empresa, se aquele site é auditado. Enfim, procure se cercar de todas as possibilidades de que aquele site de fato é um site seguro. E muitas vezes essa oferta, num primeiro momento, ela é vinculada a uma empresa conhecida. Mas aí você clica e ela te direciona para um segundo site que muitas vezes é um site completamente desconhecido. Então a recomendação nessa situação é: sempre que você clicar e a propaganda te remeter para um segundo site, verifique se realmente é um site seguro. A recomendação é talvez nem efetivar a compra se a propaganda estiver te remetendo para uma segunda empresa. Obrigada.